E aí, aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, estamos aqui, Morada Nova. Tá difícil, viu? Tá complicado pra viajar pra Pernambuco. Mas nós estamos com os dados, estamos atualizando. Hoje nós vamos fazer uma coisa diferente. Hoje, dia 22 de maio de 2020, vamos fazer diferente. Nós vamos fazer uma análise dos 6 açudes, reservatórios de água que tem aqui nas nossas regiões, né? Que entra o Castanhão, o Oroz, o Banabuiú, a barragem de Quixaramubim, o Cedro em Quixadá e o Pedras Brancas, que fica, é de Quixadá, mas que fica na região de Banabuiú. Beleza? E a gente vai fazer uma análise como é que pegou de água, como é que está a situação, mais ou menos por aí. Beleza? Então, mas antes disso, antes do vídeo começar, eu vou dar pelo menos o aporte aqui do Banabuiú, do Oroz e do Castanhão. Hoje, dia 22, o Banabuiú está na cota 117,35. Pegou 2 centímetros de água. Está na capacidade de 12,42% da sua capacidade. O Oroz está na cota 190,63, correto? Está com 26,97% da sua capacidade. O Castanhão está na 83,63, perdeu 1 centímetro mais uma vez. Ele tinha perdido antes de ontem 1 centímetro, aí ganhou 3 centímetros para ontem, aí hoje perdeu mais um. Perdeu mais 1 centímetro. Está com 15,74% da sua capacidade. Beleza? Então, aí, dá uma olhada no análise aí dos 6 reservatórios. Vamos lá. Então, aventureiro, nós estamos aqui agora. Vamos fazer uma análise desses 3 açudes aqui, ó. Desses 6 açudes: Castanhão, Oroz, Banabuiú, o Cedro, fica lá em Quixadá, Quixeramobim e Pedras Brancas. O nosso último análise que a gente tinha feito tinha sido esse aqui, ó, até o dia 7/4/2020. Tava nesse percentual aqui, ó. Tá certo? O Castanhão tava com 12,24. O Oroz com 18,14. O Banabuiú com 8,37. O Cedro com 1,23. Quixaramubim com 26,87 e Pedras Brancas com 10,02% da sua capacidade. Vamos ver aqui para frente aqui. Vamos agora fazer até hoje, dia 22/5/2020. Esses dados são os mesmos aqui que estavam aqui, o último que eu acabei de ler para vocês agora. Correto? Então agora no dia 22/5/2020, vamos ver como é que está o Castanhão. O Castanhão ele está com 15,75% da sua capacidade. Essas águas, né? O Castanhão ele estava, por exemplo, com 12,24 há quase um mês e 10 dias, né? É mais ou menos isso. Um mês e 15 dias. Vamos ver como é que está a situação de mais um. Agora vamos ver o Oroz. O Oroz, ele está hoje com 26,97% da sua capacidade. Ele estava com 18,14 no dia 7/4. Um mês e 15 dias depois, ele está com 26,97%. Teve um aumento aí bem interessante. Agora vamos para o Banabuiú. O Banabuiú, ele estava 8,37, agora é 12,42. Banabuiú subiu também bastante, né? Mais de 5% da sua capacidade. Agora vamos para o Cedro, em Quixadá. O Cedro é que tá, foi baixar 1,7% da sua capacidade. Estava 1,23, agora é 1,7% da sua capacidade no dia 22/5/2020. Quixaramubim, a barragem de Quixaramubim,
ela está hoje com 53,25% da sua capacidade. Ela estava com 26,87%, hoje está com 53%. Está bem, pegou bastante água, né? Apesar da barragem ser menor, mas pegou bastante água. E o açude Pedras Brancas, que é o açude que fornece água, pelo menos fornecia água para Quixarabumbim, Quixadá, eu não sei se agora está fornecendo só para Quixadá, porque Quixarabumbim está com água, né? Então eu não sei. Mas ele hoje está com 9,92. Ele baixou. Esse mês de 15 dias ele estava com 10,02% da sua capacidade. Ele hoje está com 9,92. Essas aventureiras são as águas desses seis açudes, né? Nessas datas aqui. Hoje, dia 22 do 5 de 2020. Beleza? Continua aí. Viu aí? Tranquilo. Agora, muita gente me pede para falar sobre o aporte, como já falei aí. Né? Normal, é que o melhor. Falei nos outros vídeos, não nesse agora. Mas agora vamos ver aí. Vamos ver o aporte que tem essas fotos. Quando a gente fazia os vídeos lá, essa foto aparecia, mas muita gente às vezes não vê, não percebia. Dá uma olhada aí no aporte do açude Banabuiú. Pois é, aventureiros, aqui está mais ou menos assim. Essa foto, ela é mais ou menos isso. No dia 21 do 5 de 2020, às 7 horas, foi tirada a leitura lá do açude Banabuiú, na cota 117,33 metro. No dia 22, às 7 horas da manhã, foi tirado de novo, no outro dia, está na cota 117,35 metros. Subiu 0,02 metro, significa 2 centímetros, tá certo? De um dia para o outro, do dia 21 para o dia 22, subiu 2 centímetros. O açude Banabuiú, ele chega a sangrar, as águas chegam na comporta, que por exemplo não é exatamente sangrar, que abrir a comporta ela passa, né? Na cota 134,50. Se nós estamos na cota 117,35, está faltando 17 metros e 15 centímetros. 17,15 metros. Correto? Faltando para chegar lá na comporta. Que se abrir a comporta já passa água, pode chamar sangrar. Né? Ela tá, o Banabuiú está num aporte esse ano, 2020. Aporte é as águas que chegaram esse ano de 5,74 metros. Tá? O Banabuiú tem águas novas, 5 metros e 74 centímetros. Isso são dados direto da COGES, do Denox. E do Denox, tá certo? Beleza. Beleza? Olha aí. Agora vamos mandar uns salves, né? Os aventureiros. É, os aventureiros. Vamos mandar um salve aqui para Maisinha, do Gereissat 2. Tô sempre mandando salve para ela. Me pede de novo, hein? Já mandei, tá bom, mandei novamente. Tá bom, Maisinha? O Valberto Gomes. Beleza, Valberto? Tamo junto. Miguel Marques, de Mamanguape, Paraíba. Então, é interessante, Mamanguape, quando a gente fizer uma expedição Nordeste, nós dormimos a primeira noite em Mamanguape. Uma pousadazinha aí. Eu vou deixar o caixa aqui em cima do vídeo. Muito legal, gostei muito. Só não gostei do espetinho lá do cara lá e um caldo gelado, mas é coisa nossa. Mas tudo bem, ninguém é de ferro. Gostei das curiosidades, a gente sempre vai lá e fica olhando a curiosidade lá. Gostava muito de macaxeira, mandioca, pedia poção, pratinha cheia só de da macaxeira, né? Pois é, quer dizer, a macaxeira aqui para nós nordestinos é a macaxeira mesmo. Né? A mandioca chama-se mandioca brava, mas era só a macaxeira mesmo normal. Já em Minas a gente falava macaxeira, vinha a mandioca, a macaxeira com carne. Não, achei que era só mesmo uma... Achei interessante, acho que era o prato principal, muita gente gostava, interessante. E o João Ayrton Nobre, tá bom, João? Tamo junto. Hermes Protássio, acho que é isso mesmo, Protássio, Guarulhos, São Paulo. É show? Beleza, nós estamos juntos. É nós aí. Beleza.
Jasque Aventuras, Família sobre Rodas.